adoro a Deus, adoro ao Senhor, exalte a Ele. Glória a Deus. No cárcere interior, depois de ter apanhado, estar algemado, eles começam a louvar e a orar, e perto da meia-noite o terremoto acontece, como a irmã louvou, o de repente de Deus entra em ação. Ei, tenha uma atitude nesta noite, abra tua boca para louvar e adorar ao Senhor teu Deus. Jesus responde para os discípulos e não para a mulher. Jesus responde para os discípulos e não para a mulher. Jesus diz para os discípulos assim: ó, eu não fui enviado senão nas ovelhas perdidas da casa de Israel. A mulher ouviu Jesus responder para os discípulos que a prioridade não era ela. Aí você vem e deixa o filho, a filha, em casa endemoniado, que é uma resposta urgente, algo imediato. E Jesus diz: a prioridade não é você, espera mais um pouco. Aleluia. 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 E que eu faço, Marcos? Primeiro você segue, eu já disse. Seguir gritando é melhor. Agora a segunda atitude de quem espera a resposta está no versículo 25. Aqui eu quero que você dê muito glória a Deus. Porque a segunda atitude, versículo 25, ao ouvir que ela não era prioridade, ela faz isso aqui, ó. Então chegou ela e adorou. Adoração genuína não é barganha. Adoração genuína não é troca de favores. Adoração genuína é só para quem conhece o Deus que serve. Sabe de onde ele tirou e sabe para onde ele está levando. Vamos lá, meu Deus. Deixa eu te dar um motivo para você dar glória e adorar. Pode ser hoje ainda. Que a trombeta vai tocar e a igreja vai subir ao encontro dele. Ei, enquanto espera agora, enquanto espera na glória, Deus fala em língua estranha. Enquanto espera, vai adorando. Só quem é adorador genuíno. Esperar você adorar ao Senhor. Ei, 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 adorador que adorador agora, independente da diversidade, independente da circunstância, ele adora ao Senhor em espírito e em verdade. Deixa eu ver se tem adorador aqui nessa noite. Deixa eu ver. Tem adorador aqui, tem adorador, tem adorador. Enquanto espera agora, em vez de murmurar, vai dando glória a Deus. Em vez de abrir a boca para resmungar, vai glorificando e dizendo: Deus. Eu vou esperar. Tem alguém adorando aqui, tem alguém adorando. Tem alguém que veio aqui para agradecer. Tem alguém que está esperando nele. O Rabassene cantuíde na bandarava cheia. Eu sei que tem alguém dizendo como a Macuque disse: ainda que a figueira não floresça, o produto da oliveira linda dos currais as ovelhas sejam arrebatadas. Todavia, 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 eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação. A Macuque estava dizendo: eu não te sirvo pelas ovelhas que o Senhor me dá,
o céu. Enquanto você adora, ele te renova. Enquanto você adora, ele revela seus mistérios. Enquanto você adora, você enxerga o céu por dentro. Não deixe nada e ninguém atrapalhar a tua adoração. Jesus, o nosso Senhor. Ei, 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 ei. Atitude. Seja um crente de atitude. Seja um crente de atitude. Em meio à espera, ela adorou ao Senhor. Mas eu quero encerrar pelo menos com a terceira atitude. Quem pode me ouvir, diga amém. Quem está entendendo a mensagem, diga glória a Deus. Olha para o irmão do teu lado e diga para ele: Deus está procurando verdadeiros adoradores. Aleluia. Verdadeiro adorador, adora aqui na rua, na escola, no trabalho, onde ele estiver, adora. Chuva, sol, dinheiro, sem dinheiro, trabalhando, desempregado, com carro, sem carro, com gasolina, sem gasolina, ele vai dando glória adorando a Deus. Aleluia.
tira a atitude nessa noite. Aleluia. Aqui de cima, o pastor Pascoal para encerrar. Aleluia! Glória! Glória a Deus! Como é gostoso para o meu povo que está passando. Povo sensível ao Espírito, oh, coisa boa! Aleluia! Quem faz isso não é o pregador, é o unção de Deus, é a presença dele aí. Aleluia! Agora deixa eu destacar a terceira, pelo menos a terceira atitude dela, encerra a minha participação. A terceira atitude é aquela, a segunda é adorar. Diga comigo, a primeira atitude. Você não ouviu? Diga comigo, a primeira atitude é seguir Jesus. Independente da resposta. Segunda atitude. Mais forte, segunda atitude. É adorá-lo em meio ao silêncio. Diga com resposta ou sem resposta. Eu vou adorar a Ele. Só para não perder o costume da glória de Deus. Terceira atitude, Jesus, a Bíblia diz que ela adora e diz: Senhor, me socorre. Aleluia. Ela precisava de socorro. Aí Jesus olhou para ela e disse assim, alguém não entende a expressão, mas ele disse, não é bom pegar o pão dos filhos e deitar os cachorrinhos. Na verdade, o que Jesus estava dizendo, já que os gentios eram conhecidos como cães, Jesus estava tratando de uma forma carinhosa a mulher, porque não chamou ela de cã. Não chamou, ele chamou ela de cachorrinho, e significava que cachorrinho tinha dor. Ela não era um cão de rua. Isso é uma expressão carinhosa. Jesus não a desrespeitou nesse aspecto, mas usou a expressão conhecida da época. Quando Jesus diz, não é bom pegar o pão dos filhos e deitar aos cachorrinhos, ela responde para Jesus, sim, Senhor. Ela concorda com aquilo que Jesus fala, mesmo querendo a resposta, ela não discorda daquilo que Jesus está falando. Você não entendeu? Eu vou repetir. Mesmo não querendo ouvir o que ouviu, ela se submete à vontade de Jesus e diz: o Senhor está certo. Aleluia! Aleluia! Isso é nova. Só que ela também diz o seguinte: ó, mas eu sei, Senhor, que aonde o dono come, as migalhas que caem na mesa servem para alimentar os cachorrinhos que ele trata. Está aqui a terceira atitude. Marquinhos, aquele que verdadeiramente está seguindo a Cristo, está adorando a Ele, ele não tem prazer em aparecer. É! Porque a mulher não pediu lugar na mesa para comer pão. Ela disse que poderia se alimentar com as migalhas que estivessem no chão. E embaixo da mesa não aparece. Embaixo da mesa quem é inchado não pode entrar. Meu Deus! Embaixo da mesa quem é exaltado faz como Naamã, vai dizer na minha cidade tem rios melhores, eu não vou me submeter a mergulhar onde você está andando. Mas alguém disse para ele, para Naamã, vai lá, Naamã, porque se ele te pedisse algo maior, você faria, vai lá, mergulha e seja limpo da sua lepra. Se ele não voltasse atrás, estava leproso até a morte. Ou seja, a terceira atitude é se humilhar debaixo da potente mão de Deus, para que ao seu tempo ele nos exalte. Ei, sai do cenário. Onde volta, Deus? Quando João foi questionado, ele disse: importa que ele cresça e que eu diminua. Quem tem que aparecer aqui não é o pregador, não é Jesus. Quem tem que aparecer não é o cantor, é Jesus. Se ele não aparecer, nada acontece. Para que algo aconteça, eu tenho que sumir, eu tenho que desaparecer, eu tenho que reconhecer que Ele é Deus, que
debaixo da mesa, fica de pé em nome de Jesus. Aleluia! Oh, aleluia! Aleluia! Ei! Ei! Pode mergulhar debaixo da mesa que tem vitória te esperando. A Bíblia diz em Lamentações 3:29, põe a tua boca no pó. Talvez assim ainda haja esperança. Aleluia. Quem tem coragem? Quem tem coragem de se humilhar diante de Deus? Eu quero perguntar agora: aonde está a primeira pessoa que quer entregar a sua vida a Cristo hoje? Ouviu a palavra e sabe que Ele está no controle? Ele disse: vinde a mim todos que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, aprendei de mim que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para as vossas almas. Tem alguém que ainda não é crente no popular, que quer entregar a sua vida a Cristo? Dê um sinal com a sua mão, eu quero orar por você. Tem alguém no evangélico em nosso meio hoje? Deus tem algo especial para a tua vida. Aonde você está? Dê um sinal com a sua mão. Tem alguém nessa noite? Me ajude aí, irmão. Você que conhece alguém aí. Glória a Deus. Deixa eu encerrar dizendo para você que a atitude da mulher, a terceira atitude, foi se humilhar diante do Senhor. E quando ela fez isso, se humilhou diante do Senhor, a Bíblia diz que Jesus respondeu para ela: vai em paz, por causa da tua palavra, a tua filha já está curada. Você não entendeu? Jesus disse para ela: por causa da tua atitude, mulher. Ele também falou: grande é a tua fé. Eu quero profetizar sobre a tua vida de hoje. Independente da distância que esteja o teu pedido, a tua necessidade, Ele é o Deus de perto e Ele é o Deus de longe. Você que veio aqui hoje com um propósito, receba da parte de Deus a resposta que você precisa. Vai em paz, porque haverá surpresa de Deus para a tua vida. Os planos dele são de paz. A tua história não vai acabar desse jeito. Há um tempo de chorar, mas também há um tempo de se alegrar. Aleluia! Solta para mim o quinto louvor e eu encerro em nome de Jesus. Só quem está disposto a se humilhar, pegue na mão de alguém do teu lado agora. Aleluia! Feche os teus olhos em nome de Jesus. Aleluia! O quinto louvor, filho, pode soltar. Segure na mão desta pessoa em nome de Jesus. Olhe para ela e diga agora: eu acredito no milagre de Deus na sua vida. Aleluia! Vale a pena esperar em Deus. Um pouquinho de som. Os sonhos de Deus são maiores que os meus. Ele vai fazer melhor por mim. Ele vai além do que eu posso ver. Ele faz o que eu não posso fazer. Deus vai cumprir os seus planos. Fazer o que me apraz, me fale, vai
Jesus.